Durou mais de 3 horas o depoimento do vereador Isaac Antunes hoje na Polícia Federal de Ribeirão Preto. O vereador alega que partiu dele a iniciativa de prestar esse depoimento aos agentes. Isaac é suspeito de ter ligação com o esquema da Operação Temis, onde advogados foram presos sob acusação de usar em nome de pessoas, com a promessa de limpar o nome delas e de receber valores de planos econômicos antigos. Acontece que Isaac criou o projeto Muda Ribeirão durante a campanha de 2016 e visitou vários bairros oferecendo serviço para limpar o nome das pessoas, segundo o GAECO, pensando em troca de votos. Só que os documentos podem ter sido usados de maneira ilegal. Algumas pessoas presas e testemunhas acusam o vereador. Na saída da Polícia Federal, ele preferiu não comentar o teor do depoimento. Foi mais espera do que depoimento. Nós não vamos falar agora porque estendeu muito, também estou atrasado, mas estou à disposição e já nós vamos emitir uma nota. Tudo começou a se esclarecer. Eu só peço prudência. Prudência para os meios de comunicação. Tudo começou a se esclarecer. Eu não possuo vínculo algum e nunca, de novo, nunca trabalhei nos escritórios ou estive em qualquer dos escritórios. O vereador compareceu espontaneamente. E agora, depois do depoimento dele, nós vamos apresentar documentos e demonstrar que as testemunhas não estão falando a verdade. Não podemos acusar o Ministério Público de estar fazendo o trabalho dele, mas o Ministério Público é muitas vezes induzido a erro por inverdades que testemunhas ou acusados apresentam nos autos. E nós temos provas para demonstrar que há inverdades. Bem, apesar do vereador Isaac Antunes ter afirmado que foi a Polícia Federal por livre iniciativa, a produção do Jornal da Clube apurou que o parlamentar foi intimado a prestar esclarecimentos no inquérito policial sobre a compra de votos.